Meu nome é Francisco Saulo da Silva, Totô da Sanfona, que eu conheci por Totô da Sanfona, o vaqueiro velho do forró. Eu aqui o pornil guinado, porque eu não deram uma tocada agora pelo São João para mim, nem nada. Cheguei, fui descrivizado, só me deram só prometação e no, aqui eu não peguei uma tocada aqui. Porque vocês são empresário, que eu vejo esse senão de vocês. Ninguém é de vocês, sou artista aqui de Itambé, Pedra de Fogo. E como eu sou artista daqui, conhecido nessa região, e vocês, nenhuma tocada vocês não me deram. Aí quer dizer que eu estou muito indignado com isso aí. Estou triste por causa disso aí, que vocês, como eu sou artista daqui de Pedra de Fogo de Itambé, conhecido aqui na região de Pedra de Fogo, o município todo, e vocês, eu fui atrás de vocês, e vocês não deram ouvido a mim. Agora, hoje é o dia de São João. Eu fui obrigado a sair para fora, porque não teve jeito de eu arrumar uma tocada aqui. Então, se eu errei aí, vocês vão me desculpar pelo que eu fiz. Que eu tenha dado alguma palavra errada que eu disse aí. Mas sempre, Pedra de Fogo em Itambé tem que ter a cultura. Então, tem que dar valor aos artistas da terra. Como a gente somos artistas, somos profissionistas nisso, e hoje vocês não deram nem ouvido. Então, meu povo, não faça isso não, que até a gente somos artistas da terra. Então tem que fazer isso, tem que vocês olhar isso pela condição daqui dos artistas da terra. Como eu sou aqui, rapaz, conhecido nessa região todinho, uma tocada vocês não me deram. Fiquei indignado com esse negócio, com esses problemas que vocês foram lá, só fizeram conversa fiada pra mim. Então, os artistas também estão ficando fora. Vocês aqui estão deixando os artistas fora daqui, porque não tem jeito. Como é que pode um negócio desse? A gente, como serve um artista da terra, eu como fui, gravei o DVD aqui, tudinho, e como seja o artista da terra, e como você. Com vocês hoje, hoje é São João, nenhuma tocada tem para mim. Aí, obrigado por isso aí e feliz tarde.